Olá, você já comprou alguma coisa pela internet? Ficou dias esperando por sua encomenda e o prazo de entrega passou sem receber o produto? Como agir nesse e em outros casos do comércio eletrônico? É o que você vai entender agora no Saiba Mais. Estamos aqui com André Santos, diretor do Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor do Ministério da Justiça e Cidadania. Obrigada por ter vindo. Eu que agradeço. Bom, a Mirna Ledo, de Brasília, nos enviou essa pergunta via WhatsApp. Vamos acompanhar. Comprei pela internet uma passagem num site de viagens com cartão de crédito. Quando a fatura chegou, percebi que além da minha compra, foi feita mais outra cobrança. E ainda querem cobrar uma taxa se eu cancelar. O que devo fazer? Bom, em primeiro lugar, se eles estão dizendo e há uma disputa, um diz que comprou, o outro diz que não comprou, eles têm que fazer a prova do pedido. Uhum. Tem que fazer a prova de que houve a compra. Então, assim, uma orientação que a gente sempre dá nessas situações, quando você está comprando pela internet, é fazer print de tela, salva a imagem. Registrar tudo. Cada passo que você fizer, deixa registrado para, num momento como esse, se houver um desentendimento, uma disputa, você ter documentado o que é que foi mostrado, o que é que foi ofertado, porque só pode haver a cobrança se, de fato, isso ficou muito claro para o consumidor. E caso não seja solucionado amigavelmente, tem que procurar quem? Pode ser Procon, pode ser o consumidor.gov.br, se a empresa tiver, ela fala em passagem aérea, as principais companhias aéreas estão na plataforma do consumidor.gov.br. E se for preciso, buscar o Juizado Especial. Temos outra pergunta que veio pelo Facebook, vamos ver aqui no telão, a Lorena Salles questiona. O que devo fazer quando a entrega do produto está atrasada demais? Eu posso pedir o dinheiro de volta? Pode sim. Se o fornecedor disse que vai entregar naquele prazo, ele está obrigado a. Se ele não fizer, quais as opções que o consumidor tem de acordo com o código? Você pode exigir o cumprimento forçado, até na justiça, se for o caso. Você pode aceitar outro produto em troca ou desfazer o negócio e receber o seu dinheiro de volta. Mas a escolha é do consumidor. E tem que tomar cuidado com os prazos, né? Às vezes é dias úteis, dias corridos, sim, tem que prestar atenção nesse período, né? Informações, né? Quase sempre a gente recebe reclamações, recebe problemas dos consumidores que nasceram a partir de alguma falha de comunicação. Então, prestar muita atenção no que está dito sobre frete, condições de entrega, prazo, é muito importante. Agora temos a ouvinte da Rede Nacional de Rádio, a dona Rosineide Evangelista, da cidade de Chapuri, no Acre, que nos mandou a seguinte pergunta. Quando comprei a minha geladeira pela internet, fiz uma garantia estendida na hora da compra. Depois de um ano e meio, minha geladeira deu defeito. E a loja diz que não pode fazer nada, pois não há uma autorizada na minha cidade. O que eu devo fazer? Seria muito fácil se fosse assim, né? Só dizer não tem autorizado, é obrigação. E a pessoa se calar, e o certo não, né? Correr atrás. Não pode, tem que correr atrás. A garantia estendida nada mais é do que um seguro. É um outro contrato, é como se você fizesse duas aquisições, a geladeira e um seguro para ela. Então, na verdade, aí você pode entrar em contato tanto com a loja quanto com a seguradora, que é a responsável pela garantia estendida. E se não houver o conserto do aparelho, ela tem que ser indenizada por isso, né? Então, assim, solução tem, o que não pode é ficar quieto, de fato. Então, tem que correr atrás dos seus direitos. Tem que correr atrás, no Acre tem um Procon atuante, vale a pena buscar. E também o consumidor.gov.br, se for o caso, se a empresa estiver lá. E os prazos de reclamação? Varia os dias para compras via internet, nacionais, internacionais? Como funciona? O prazo, sempre tem que prestar muita atenção no que está dito. O próprio fornecedor se obriga a entregar num determinado prazo. Eu tenho, via Código de Defesa do Consumidor, o direito de arrependimento, que é uma coisa bem interessante. Para as compras fora do estabelecimento, que é o caso da internet, eu posso me arrepender da compra em até 7 dias, ou da data da compra, ou do recebimento do produto. E é arrependimento, eu não preciso nem explicar por quê. Eu tenho o direito de desfazer o negócio dentro desse prazo. E nos outros casos? Nos outros casos, vale aquilo que estiver na oferta. Ah, então depende do contrato, né? Tem que prestar, né, muita atenção no que é que está sendo ofertado. Salva a tela, como a gente falou no começo, tira uma cópia daquela imagem, guarda isso, para poder cobrar que seja cumprido exatamente o que foi ofertado. E também nas compras internacionais devemos estar atentos também
a taxa de tributação, né? Às vezes compra um produto, chega aqui, fica embargado e a pessoa começa a reclamar que o produto está parado. E a alegria dura pouco, né? Exatamente. A gente descobre na hora de tirar que tem alfândega, que tem tributo. É, e isso, às vezes, a loja internacional, ela não sabe quanto vai ser o tributo daqui. Então, a gente tem que buscar informação aqui. Quando for fazer compras internacionais, via de regra, pede para entregar por correio, quando é pequeno o valor. É, o site dos Correios tem todo esse tipo de informação, vale a pena pesquisar. André, muito obrigada pelas explicações, espero que volte sempre. Eu que agradeço pelo convite, Helena, foi um prazer participar do programa. E você, se tiver alguma dúvida ou quiser sugerir algum assunto, entre em contato com a gente pelo facebook.com/tvnbr, pelo twitter, @tvnbr ou pelo WhatsApp, 61 99860-2590. Obrigada por sua audiência e até a próxima.